Olá, família Luxinhos Crochê. Olha o que eu trago para vocês, gente. Olha essa ideia de base de batimão natalino, né? Eu fiz isso aqui, eu ia fazer, mas aí uma inscrita fez um pedido para mim, né, montar, né? Com certeza ela já tem ideia para começar a montar para o final do ano, né? A Miriam Gomes do Rio de Janeiro, gente, ela pediu para mim criar um modelinho de batimão natalino. Então olha aí, Miriam, tá? Então, eu criei esses três modelinhos, tá? Que eu vou estar ensinando vocês. Primeiro, eu vou estar ensinando a base. A base é a mesma para todos, tá? A única coisa que entrou foi aqui a miçanga. Mas eu vou ensinar na hora da aula também. A montagem das cores, vocês já sabem que é a base, o que a gente sempre usa, né, pro Natal: vermelho, verde, branco. Então, são essas combinações. A questão da combinação fica a critério de cada um, gente. E a linha que você tiver disponível, né? Então, a combinação que eu montei foi essa. Essa é uma ideia para vocês já tem em mente como montar, mas também se vocês têm a de vocês, vocês também são criativas, né? Então, vocês podem montar o de vocês, tá? Então, olha, tem esse da florzinha de Natal, né? Com as cerejinhas embaixo, ou as bolinhas representando, tá? Tem esse segundo aqui, que é com lacinho. Isso aqui são pompons, gente, que eu comprei em pacote. Achei bem legal para essa ideia agora do Natal. Mas se você não achar na sua cidade o pomponzinho, você pode fazer também de bolinha de crochê, igual como foi feito essa daqui, ó. Qualquer coisa eu vou ensinar, tá? O laço, as folhinhas, ó, tá? A folhinha ainda não tá montada, só fiz colocar aqui pra vocês verem, tá? E o modelinho com laço e três bolinhas também pendurada, né? Que eu também vou ensinar, tá? Então, todo esse processo aqui eu vou estar ensinando pra vocês, tá bom? Então, a videoaula do barradinho já vou deixar o link embaixo pra vocês, tá bom? Então, essa é a nossa videoaula da vez. Para você que está chegando agora e já gostou dessa ideia, gente, deixa o seu joinha, se inscreve. Muitas pessoas inscritas no meu canal não é que assistem meus vídeos, não são inscritas. Eu peço para quem gosta, se inscreva, tá bom? É uma forma dos vídeos chegar até você, gente, tá? As novas aulas que eu for mandar, os novos vídeos que eu for mandar, minhas novas ideias, é uma forma de chegar para vocês. Vocês deixando seu like, compartilhando, também se inscrevendo no canal e ativando o sininho lá em todos, tá bom? Então vamos lá para nossa videoaula, gente. Eu vou estar ensinando essa base, tá bom? Vamos lá? Certo, gente. Dando continuidade à nossa aula desse batimão natalino, a gente vai fazer a base do batimão, tá? Então, você pode trabalhar na linha Anne ou na linha Charme, tá? Que você tiver disponível. Vou trabalhar a fazer essa base agora na cor verde e vou dar o acabamento na cor vermelha, tá? Todos os dois são da Charme, tá? Como vocês podem perceber, uns tem miçanga, esse do meio não tem, tá? Então, a miçanga ela já tem que entrar agora já. Já vou colocar as cinco miçanguinhas que a gente vai precisar, tá? Porque ela vai entrar nesta carreira aqui. Então, eu já vou introduzir aqui as miçanguinhas, tá bom? Eu vou colocar aí que a gente retorna. Olha, gente, eu coloco primeiro numa agulhazinha, tá? A linha. Aí, pra facilitar, pra colocar elas, eu vou. Coloco aqui na agulha. Posso passar pra linha depois, tá? Aí, elas só serão usadas quando chegar nesta carreira aqui, tá? Pronto, tá? A gente vai trabalhar na agulha 1,75, tá, gente? Esse início aqui é aquele mesmo que eu trabalho em todas as bases, tá? Mas se você também quiser fazer com aquela basezinha de argola, sem nenhum problema. Aí você começa aí com 24, 25 correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui e depois a gente retorna. Feito aqui as 24 correntinhas, a gente vem aqui no nosso primeiro, tá? E faz um ponto baixíssimo, que é uma correntinha para fechar, tá? Aí a gente vem com uma, duas correntinhas e preenche todo esse espaço aqui, essa argola, com ponto baixo, tá? Preenche todo o espaço com ponto baixo.
Então, eu vou preencher aqui. Vai dar em média de 30, 28 ponto baixo aqui. Porque tem 24, né? Então, vai dar em média isso aí de ponto baixo até chegar aqui, gente, tá? Então, eu vou preencher e a gente retorna pra gente fazer a segunda camada em cima dessa. Certo, gente. Olha, foi 30 ponto baixo, tá? Aí, eu venho aqui, ó, nessa parte aqui dessa correntinha e prendo com um ponto baixíssimo. Vou seguir novamente preenchendo, ó, dentro da argola. Continuar sobrepondo toda essa argola aqui com ponto baixo, tá? Em cima deles, que é para ficar bem durinho, tá? Para quem já acompanha o canal, sabe como é essa primeira parte do batimão, né? Já tem uns dois vídeos, já dois modelos de batimão no canal, então já sabe como é que eu faço esse início aqui, tá? Para quem tá chegando agora, é ponto baixo sobre ponto baixo para ele ficar durinho, para nossa argolinha aqui do nosso batimão fica bem durinho, tá, gente? Então, a gente vai preencher, fazer todo esse processo aqui, preencher por cima, tá? Nesse daqui, como é a linha Charme, eu vou dar só essa segunda volta. Mas se você quiser dar a terceira volta também pode, ele vai ficar bem firme. Vai ficar uma argolazinha bem firmezinha, tá? Bem grossinha. Acho que quem quiser usar o de madeira ou de plástico também pode, fica a critério de cada um, tá? Então vou preencher, tá chegando lá no nosso início. Pronto, ó, chegamos aqui no nosso início do nosso trabalho. Aí você vem, prende com uma correntinha, tá? Aí você sobe com uma, duas, três correntinhas, que vai equivaler um ponto alto. Uma correntinha, essa aqui é a nossa primeira carreira já da nossa base, tá? Então, você faz quatro correntinhas aqui, uma já vai servir para separar. Aí, você faz um ponto alto no mesmo lugar onde você subiu essas correntinhas, ó. Ó, tá? Não faz separação, você vai pular esse aqui de baixo e vai no próximo. É só embaixo que você vai pular, ponto alto. Uma correntinha para fazer o nosso Vzinho aqui. Nosso segundo V, tá? Pula essa correntinha de baixo e vamos para a próxima. Então, vai ficar um espaçamento só embaixo e em cima para afastar o nosso V, a gente coloca uma correntinha também, tá? E pula essa e vai no próximo. Serão cinco Vzinhos desse, gente, tá? Tem quatro, pula um, vai no próximo. Então, essa é a nossa primeira carreira da nossa base, tá? Ó. Vira o trabalho, sobe com uma, duas, três correntinhas novamente, tá? Três correntinhas novamente. Quatro, que é a de separação, e faz um ponto alto dentro do V. Nesta carreira, a gente já vai fazer uma correntinha para separar os nossos V, tá? E vamos de novo para dentro do nosso V lá com um ponto alto, uma correntinha de separação e mais um ponto alto dentro do V. E uma correntinha para separar. Então, essa é a combinação. Um V, uma correntinha de separação. E para ajeitar o nosso V aqui, para separar o nosso V, também uma correntinha de separação. Então, vai ser esse o esquema aqui da segunda carreira. A gente vai fazendo uma correntinha. Esse esquema faz com que ele vá abrindo já o leque já da nossa sainha aqui da base de batimão, tá? Aí aqui no final, olha, mais um ponto alto, tá? Pronto. Nessa carreira, você vira o trabalho, que agora a gente vai fazer uma, duas, três correntinhas, terceira carreira, tá? Vamos fazer um leque aqui dentro agora. A gente vai fazer um ponto alto, uma corrente para separar o nosso leque e dois pontos altos dentro desse V aqui. Vamos fazer um leque agora, em cima do nosso V, ó, tá? Dois para cá, dois para lá e um. Ainda não tem corrente de separação aqui, só na próxima, talvez. É, só na próxima que vai ter, tá? Ponto alto, dois ponto alto, uma correntinha para separar o nosso leque aqui para abrir e mais dois ponto alto. Tá? Então é esse o esquema, gente, tá? Tem erro não. Vamos fazendo aqui de novo, dois ponto alto, uma correntinha do leque e mais dois ponto alto. Vamos pro próximo. Mais um leque, dois ponto alto, uma correntinha e o leque. Vamos para o nosso último Vzinho aqui.
uma correntinha e dois ponto alto. Dobro o trabalho, vamos para uma, duas, três. Três correntinhas. Agora a gente vai fazer um leque de novo aqui dentro, ó. Já sobe com três correntinhas separando aqui, vamos fazer mais dois de novo aqui, ó. Tá? Dois ponto alto. Três correntinhas aqui, que é para subir, para a gente vir aqui para dentro do nosso leque. Uma correntinha e novamente dois ponto alto. Aqui não teve corrente de separação. Agora aqui vai ter, que é para abrir o nosso a nossa base, tá? Aí novamente repete o esquema de leque, só que agora eu vou ter correntinha de separação entre eles, tá? Uma correntinha. Aí você vai fazendo todo esse trabalho assim. Dois pontos altos, uma correntinha para separar os leques, tá? Essa é a nossa quarta carreira, né? Uma correntinha. Novamente, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Aqui no final você vai fazer aquela na pontinha aqui do ponto alto que a gente subiu, a gente vai fazer um ponto alto que é equivalente para igualar aqui igualmente a essa correntinha, tá? Aí você sobe novamente com uma, duas, três correntinhas, vira o trabalho, tá? Agora aqui a gente vai ter, ao invés de uma correntinha de separação, a gente vai fazer duas agora. Tá? Uma, duas, ponto alto, uma correntinha. Aí novamente dois ponto alto pro nosso leque, tá? Ao invés de uma, agora vai ser uma, duas correntinhas para separar o nosso leque. Dois ponto alto, uma correntinha. Essa correntinha do nosso leque. E para separar um leque do outro, agora vai ser dois ponto alto. Percebo que ele tá abrindo, tá, gente? Fazendo todo o trabalho desse jeito até o final, com duas correntes de separação. Não tem erro, tá? Eu vou finalizar aqui e depois a gente retorna. Chegamos aqui no final, gente. Aí novamente aquele trabalho de fazer um ponto alto aqui, ó, tá? A gente sobe com uma, duas, três correntinhas, vira o trabalho. Agora, ao invés de 12, a gente vai fazer um leque com três para cada lado. E repete o esquema de uma correntinha para separar, tá? Ó, dois, três. Uma correntinha para separar, só que agora, ao invés de dois ponto alto, eu vou ter três, tá? Todo o processo aqui, tá bom? Uma, duas correntinhas, mantém a mesma quantidade de separação, que é duas. Só muda agora a quantidade de ponto do leque. São três pontos altos agora para cada lado, tá? Uma, duas. Eu vou fazer esse processo aqui, tá? Depois a gente retorna. Finalizando, gente, essa carreira aqui que leva três leques, repete também o mesmo trabalho aqui no final, jogando ponto alto. A gente vai fazer uma, duas, três correntinhas. Agora vamos para a próxima carreira com três. Só que agora vai entrar a miçanguinha. Eu vou ensinar primeiro sem a miçanga para quem não for fazer com miçanga, tá? E para quem for fazer com miçanga, tá? Vou ensinar nesses dois aqui. Sem a miçanga, a gente vai repetir o trabalho com três ponto alto, tá? Ó, três ponto alto. Agora você joga uma, duas correntinhas nesse aqui agora. Ao invés de uma para separar, você joga duas, tá? Vou ensinar primeiro sem a miçanga, para quem for fazer sem a miçanga, tá? Sem a aplicação da miçanga. Olha, tá? Fica assim. Uma, duas. Agora eu vou ensinar aplicando a miçanga. Vamos fazer três ponto alto,
3 pontos altos, tá? Vou fazer uma correntinha aqui, pego a miçanga, ó. Vou pegar a miçanga e vou fazer uma correntinha aqui, ó. Pego a linha, ó, e prendo, ó. Ela já ficou presa. E eu vou dar continuidade ao trabalho, fazer os três pontos altos do outro lado, tá? Então, já ensinei aqui sem a miçanga e com a miçanga, ó, tá? Vou fazer mais uma vez aqui, gente. Aí, aqui, uma, duas correntes para separar. Venho aqui pro centro do leque, faço três pontos altos. Repetir de novo o esquema da miçanguinha, tá? Eu vou voltar porque eu tenho que introduzir aqui. Uma correntinha, pego a miçanga, ó. Pego na linha e faço, prendo o ponto com uma correntinha. E repito o esquema de três pontos altos do outro lado, tá? Ó. Como é que ficou, gente? Já com a introdução da miçanguinha, tá? Mas se for ficar sem a miçanga, fica nesse processo. Já preenchi toda essa volta aqui com as miçanguinhas, tá? Aí eu venho e repito aquele mesmo processo de um ponto alto aqui no finalzinho, gente, tá? Viro o trabalho. A gente vai fazer agora a nossa última carreira, que é essa aqui, tá? A gente vem aqui com uma, duas, três correntinhas. Tá? A gente tem três pontos altos, né? Então, a gente vai fazer um ponto alto aqui e um ponto alto bem aqui, ó. A gente deixa esse primeiro aqui, faz um ponto alto aqui e um ponto alto aqui, tá? Ó. A gente pulou o primeiro ponto alto e fez dois pontos altos em cima dos outros dois, ó. A gente vai fazer uma, duas, três, quatro correntinhas agora. Para esse leque aberto, tá? E vamos agora para cima aqui desse outro ponto alto e desse ponto alto e um fica sobrando, tá? Então é esse aqui o nosso esquema aqui desse batimão, tá? Ó, tá? Aí agora a gente faz uma, duas correntinhas e faz um ponto baixo aqui nessa corrente de baixo. Uma, duas correntinhas e segue o mesmo esquema fazendo dois pontos altos em cima lá do nosso ponto alto de baixo, tá? Deixa esse e esse aqui, faz só nos outros dois. E as correntinhas são quatro. Essa é a parte da costa do nosso batimão, né? Porque olha, vocês veem que a aplicação da miçanguinha, ela já ficou do lado direito lá, olha, tá? Uma, duas correntinhas e um ponto baixo. Uma, duas correntinhas e segue o esquema de ponto alto. Dois pontos altos somente, tá? Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas para ficar bem aberto. Vai receber um outro trabalho do vermelho aí, né? Uma, duas. Eu comprei uma linha, gente, olha. Da marca Anne, ela tá vindo com um brilho, olha. Ela tá vindo com um brilho. Muito bonito para fazer essas flores agora de Natal. Muito bonito mesmo. Só é um pouquinho mais caro do que a outra que a gente compra, mas para fazer esses trabalhinhos de flor, fazer detalhe, vale a pena a gente comprar. Tá? Então, eu vou finalizar aqui essa carreira e a gente retorna para vir com o vermelho. Nesse finalzinho aqui, eu já não faço ponto alto, eu faço três correntinhas e prendo aqui, ó. Pra descer o trabalho. Faço mais uma correntinha e finalizo essa parte, tá? Agora a gente vai vir com o vermelho, fazer o trabalho do vermelho, acabamento vermelho, tá? Olha aí, gente. Olha a linha que eu falei pra vocês, gente, é essa aqui, tá? É a Anne Brilho. Muito bacana pra gente fazer essas. Eu vou fazer esse aqui. Eu ia usar a Charme, mas aí eu me lembrei dela. Eu vou usar ela pra gente fazer essa barradinha pra ver como é que vai ficar. Eu sempre gosto de começar por aqui, ó. Fazer. A gente vem aqui, pega a linha, ó. Introduz no trabalho, faz uma correntinha, tá? Aí já pega aqui a ponta, ó.
Faz três correntinhas. Uma, duas, três. Já vai escondendo a ponta. Aí você faz aqui um ponto baixíssimo. Prende, tá? Aí pula um aqui. Você pula esse, vai no próximo. Você faz um ponto baixo. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E um ponto baixíssimo. Tá? Pula esse. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E o ponto baixíssimo. Prende. Pula um, vai no próximo. Ponto baixo. Três correntinhas. E o ponto baixíssimo. Pula um, vai no próximo. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E o ponto baixíssimo. Pega a linha e prende. Olha como tá ficando, gente. Eu vou fazer até chegar aqui esse trabalho e a gente retorna. Bom, finalizado aqui a carreira de ponto baixo e ponto baixíssimo. Agora a gente vem pra lateral. Aqui na lateral eu já não faço baixíssimo. Eu faço já o ponto baixo dentro da primeira carreira, ó. Três correntinhas e um ponto baixíssimo. Aí, dentro de cada carreira dessa, eu vou preenchendo de ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixíssimo. Se você quiser fazer esse mesmo esquema aqui, também pode. Eu gosto de fazer assim, né? Pra ficar mais chapadinho lá em cima. Mas dá pra fazer também esse aqui, tá? Ponto baixo, três correntinhas, ponto baixo. Ponto baixo, três correntinhas. E ponto baixo, três correntinhas, e ponto baixo. A gente vai vir aqui pro nosso trabalho aqui, ó, tá? A gente faz uma, dois pontos baixos. Aqui onde seria o nosso leque com dois, ó, a gente vai colocar um ponto baixo dentro deles, três correntinhas. E um ponto baixo dentro lá dos dois pontos altos lá do nosso leque, tá? Agora a gente vem para dentro da argola do leque de quatro. Ponto baixo. Esse esquema aqui vai ser três, cinco e três. Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E o ponto baixo. Para quem fez o barradinha, já segue o mesmo esquema, tá, gente? Que é o mesmo ponto, porque é mesmo, é o modelo do barradinha do batimão natalino, tá? Então, é o mesmo modelinho que a gente tá seguindo, tá? E fica deste jeito, gente. Uma, duas correntinhas e prende aqui na nossa argola com um ponto baixo. Sobe com duas correntinhas e a gente vem aqui de novo para dentro dos pontos altos com um ponto baixo, três correntinhas. E um ponto baixo. Aí, novamente, segue o esquema de três correntinhas, ponto baixo, cinco ponto alto aqui, ponto baixo, mais três correntinhas novamente, e um ponto baixo. E dentro dos dois ponto alto, ponto baixo, três correntinhas e um ponto baixo. Vai seguir toda essa frente do trabalho aqui, o mesmo esquema aqui, tá? Então, esse é o nosso trabalho, eu vou finalizar pra gente retornar. Pronto, gente, olha aí. Finalizado nossa base de batimão natalino, tá? Olha aí como fica. A gente faz as bases, né? Aí depois a gente vem com a parte de decoração, flor, lacinho, tá? Eu vou fazer um outro vídeo ensinando só os arranjozinhos pra colocar na base, tá? Então, esse vídeo eu vou deixar somente a base. Se você já gostou, olha essa mãozinha, gente. Se você já gostou, já deixe seu joinha, compartilhe. Espero que vocês vendam muito, gente, nesse Natal, muito mesmo. Então, desde já, eu já comecei a fazer para vocês essas ideias. Espero que vocês aproveitem muito essa ideia, gente, tá? Então, o nosso próximo vídeo vai ser ensinando já o arranjo, tá? A parte 3. Essa é a parte 2, que é a base, tá? E a parte 3 vai ser ensinando somente os arranjos, tá? Que vai ser as folhas, o laço, essa bolinha. Esse pomponzinho eu comprei. Parei, mas eu vou ensinar a fazer em crochê, tá? O sininho, olha, gente, o sininho.
sininho pequenininho. Ele dá uma ideia de sino, uma ideia de flor, tá? Então, o nosso próximo vídeo vai ser já o do arranjo. Esse é somente da base do batimão com a miçanguinha e sem a miçanguinha, tá? E ficou deste jeito, tá? Se gostaram, deixe seu like, compartilhe até o nosso próximo vídeo. Fiquem com Deus!